Semana não, por dia. Ano que vem o bicho vai estar treinadinho. Não tem problema não. Vamos nós ir pra casa. Não, se quiser tirar uma foto aqui, você quer pegar. Positivo? O almoço tá chegando já, positivo? Eu peguei uma água aqui, a água tá correndo, sabe? Você pegou? Não, não, eu peguei essa água que pegou, foi aqui. A água chegou até vocês aí? Não, de beber. Não, de beber, chave. Não, mas eu tô correndo lá que você pegou, tá? Não sei. Que não, tá ligado, não. Liga aqui. A água não tá correndo? Não, a água tá. É, pegou. Essa garrafinha aí tem água, não? Let's go.
graus, é bom. Água. Abre a minha vez. E a faixa. Tem pneu lá? Thank you.
tem pneu lá?